E aí, pessoal, tudo bem? Espero que sim. Sejam bem-vindos ao canal Infotec Media. E no vídeo de hoje eu compartilho com vocês Windows 11 24 H2 versão Ultralight. Se você quiser a Light, pessoal, nós postamos aqui no canal, né, fazendo a review do canal do Windows Light, né, na verdade, da ISO, que foi editada pelo dono do canal do Windows Light e, né, hoje a versão Ultralight, que hoje sim você vai conseguir ver a barra de tarefa. Da última vez que eu gravei o vídeo, eu tive que apagar e fazer de novo o vídeo por conta deste comentário aqui. Não sei se o amigo ele é inscrito ou não, mas seja bem-vindo. Agradeço desde já pelo feedback e ajudou bastante aqui o canal. E ajudou muitas pessoas também que precisavam ver a barra de tarefa. Como vocês agora estão vendo, a barra de tarefa é muito bonita, muito clean. Eu gostei e eu creio que vocês também vão gostar com relação à aparência. E você que trabalha o dia inteiro em computador, você sabe do que eu estou falando, né? Você sabe que muitas das vezes um sistema muito claro, né, agride muitas vistas. Processa 47 e 800 de memória, tá? Para chegar a esse resultado também, você pode estar desligando, se você não usa impressora, não tem por que você estar com o spooler de impressora ligado. Você vai estar consumindo, né? Então, aqui tem a opção de deixar ligado, desligado. Então, na tradução para o português, on é sim e off não, certo? Então, está aqui o Windows Firewall. Se você quiser desligar também, eu desliguei. O Windows Update também, se você quiser desligar, você desliga. E para deixar o Windows Explorer, que seria essa interface aqui do Windows, né, transparente, você vai nessa mesma pasta, você observa que ela tá, já tá transparente, né, porque eu tinha mexido. Então eu não quero que fique transparente, ou eu quero que fique transparente. No meu caso, como eu já tinha ligado, eu vou desligar agora a transparência, tá? Então tá aqui, ó, vou clicar em desligar a transparência e ele vai ficar totalmente dark, entendeu? E aí, restart, reinicie, vai estar reiniciando em 5 segundos. Aí vamos ver se ele vai reiniciar automático. É, ele desligou e tá aí totalmente dark. Se você quiser transparente, é só fazer o passo a passo. Ele vem dark e aí eu coloquei transparente. Aí depois eu desliguei o transparente e agora está como ele é pós instalação. Essa ISO, pessoal, não tem Windows Defender. Então, pela mídia aí, o Kaspersky é o melhor, né? Pelos comentários nas redes sociais, eu vejo muita gente falando bem também do Panda, tá? Então, fica ao critério de vocês, porque essa diferença aí, essa indiferença com o Windows, né, Defender, porque o Windows Defender consome muito, é muito pesado, tá? Olha só, pessoal, espaço em disco é 3 GB, tá? 3 GB, 2.96 a 3 GB de consumo. Isso é muito bom para aqueles HD que tem pouco espaço. O tamanho da ISO, pessoal, para quem tem aquele pendrive 2 GB, é 1 GB apenas, né? 1 GB apenas, você que tem um pendrive de 4, 2 GB, essa aqui tem apenas 1 GB, tá? 1 GB. Beleza? Bora, pessoal, nós vamos ver finalmente aqui a versão, né? É a única, tá? Não tem atualização. É a única versão. Se você tiver curiosidade a respeito de que data é essa versão, é a 24H2, você pesquisa aí, a build é 26100.1. Você pega esse número e coloca lá, build Windows 11 24H2 26100.1. E aí vai estar ali na Google, né, a especificação e a data dessa atualização. O Windows 11 que foi instalado aqui foi o Windows 11 Pro. É o único que tem Windows 11 Pro, essa versão Ultralight. E aí, pessoal, tem os temas aqui que você pode estar escolhendo. Se você precisar da loja, vem aqui nessa pasta extra aqui, mais info. Vai estar aí o que você precisa, né? Desde navegador, desde você colocar aqui controle de usuário. Por exemplo, você quer colocar o nome de usuário, senha para acessar o computador. Só você vem aqui, ó, Change Username. Falando sobre tradução, vou deixar um vídeo junto com o link.
entendeu? Para vocês, né, fazer a tradução, certo? Aqui é o controle de usuário que eu estou acessando. E aqui você já sabe como fazer, né? Se você tiver dúvida, é só você ver no YouTube aí, muito fácil. Ou às vezes não vai ter nem necessidade de você ver um tutorial aí no YouTube de como mudar o nome, que aqui é muito fácil. Então você adicionar uma conta aqui, pessoal, e colocar seu nome ou colocar sua conta aí da Microsoft, caso você queira acessar com sua conta Microsoft por questão de segurança, tá? Você pode criar também uma conta local, que é aqui, ó, Creation, criar senha. No meu caso, no seu caso aí, se depois da tradução, você não vai precisar ficar aqui traduzindo que nem eu. Então você coloca aqui a senha, você cria e beleza, pessoal. Vamos aqui, interessa, que a loja, com certeza vocês vão estar procurando. E aqui no caso, você não vai precisar assistir aquele vídeo que eu fiz. Tenho dois vídeos aqui no canal falando sobre loja, né? Como instalar a loja, tá aqui, tá iniciando a instalação da loja. Enquanto isso, nós vamos correr lá para a pasta do navegador, aonde está os navegadores, aqui é o Browser Installer, Firefox, Chrome e Edge, tá? São esses três navegadores. Aqui já está disponível a instalação, muito fácil, você clica em Yes, muito tranquilo, beleza? De boa. Enquanto isso, a gente vai agora ver os temas em Personalize. E é para aquele computador, pessoal, que não roda em 200, esse aqui vai rodar. Beleza? Caso você é uma pessoa que tem hardware completo, eu creio que para você não vai fazer muita diferença, né? Falar em hardware, né? Muitas das vezes, para você usar, no meu caso aqui mesmo, vou ter que trocar a placa-mãe para poder usar o NVMe. Eu posso até colocar um adaptador aí, beleza. Vai rodar o NVMe, porém o sistema operacional não vai rodar dentro do NVMe. Então, no meu caso, eu vou ter que fazer um upgrade, vou ter que colocar uma placa mãe. E o NVMe, depois eu vou comprar um NVMe, aí eu instalo o sistema operacional do NVMe, vai ficar voando, entendeu? Agora, para quem tem um PC muito fraco, isso aqui vai dar uma ajuda muito grande, vai dar uma enxugada, né? Ele já é enxugado, esse sistema, né? E aí vai dar uma ajuda, vai ajudar ele rodar um pouquinho melhor, né, pessoal, e do que se você for rodar um sistema operacional completo, né? Tá? Nesse sentido aí ajuda, né? Não me refiro a jogos, jogos é diferente, né? Dependendo do que você vai jogar, né? Há um tempo atrás tinha jogos que você já rodava sem Hyper-V, agora tem jogos que rodam com Hyper-V, é complicado, né? Então aqui, como eu falei para vocês, aqui muda o ícone, aqui a loja já sendo iniciada. Aqui muda o ícone da lixeira e muda a setinha do mouse, cada tema que você usa. Se eu for ficar o dia todo com esse tema muito claro aqui nas minhas vistas, acabou. Final do dia, eu com as vistas queimando. Você que já trabalha, você que trabalha com computador sabe o que eu tô falando, né? Eu também trabalho com computador e fico chegando quando eu tô trabalhando lá com o computador, chegando no final do dia, minhas vistas tá queimando. Computador, imagem, essas coisas assim. Aqui a seta do mouse mudou e mudou o ícone da lixeira. Então tá aqui um temazinho dark aqui, ó, para você ficar tranquilo com as vistas suave, sem agredir as vistas. Ou você gosta de uma coisinha mais RGB assim, ó, já alivia as vistas, né? Beleza, pessoal. Mas sobre o Windows aqui, ó, vocês já viram bastante. Eu acredito que eu já ajudei vocês. Se você quiser mudar o wallpaper, você consegue mudar e, ó, por aqui você deixa o tema e aí só muda o wallpaper, caso você não queira mudar o tema. E para resumir, pessoal, você que mexe com Windows Box aí, você que joga Windows Box, tem esse spec aqui, tá? Esse aqui, tá? E aqui no caso, para se você for fazer login, você liga esse regedit, se você não for usar mais, você desliga. Aqui tem as orientações, você pode copiar todas essas palavras que estão na língua inglesa e no Google Tradutor, que vai estar sendo traduzido aí. Vocês vão entender o passo a passo. E é você tá dando dois cliques aqui, reiniciando o computador, pelo que eu entendi ali na tradução. E aqui mais uma vez para você ligar a impressora, tá? Estou fazendo essa parte aqui porque muitas vezes tem gente nova no canal
e não viu ainda a review que eu já fiz desse canal, dessas ISO desse canal dos Estados Unidos, tá? Se você quiser fazer uma doação, eu vou te mostrar onde é que fica. Aqui são mais atalhos aqui, aqui é plano de energia, caso você queira alterar. Aqui é o PowerShell, caso você queira usar. A gente vai ver aqui agora os créditos do canal do criador dessa ISO, né, nessa review, que eu gosto de fazer uma review completa, bem mastigadinha aí para vocês. Nem sempre dá para a gente ficar aqui muito tempo, né, devido à correria do dia a dia. Mas aqui tá os créditos, aqui tá o link do canal, aqui tá o website do canal, para vocês lá, beleza, ir lá e fazer um cafezinho, como eles falam lá na tradução do inglês para o português. Se você quiser mandar um cafezinho para eles lá, no caso vai ser para ele, né? Eu não sei se é uma equipe ou é ele sozinho. Ele tá lá também recebendo doações, né? E aqui está, pessoal, que é o acesso ao plano de energia, como mostrei para vocês. Você consegue fazer aqui a mudança do plano de energia, principalmente vocês que aqui, ó, Power sabe que é, no caso, aqui é o plano de energia para quem usa SSD e tá com o computador, notebook, no caso, o notebook, ele fica ligado fora da tomada, né? E aí, no caso, se você for usar ligado na tomada, você muda o plano de energia. Se for SSD, então você vem aqui e desmarca o SSD, que ele vai estar voando, né? Então o sistema já é enxuto, mas a velocidade do SSD, aí ele vai voar, entendeu? Nesse sentido aí, você desmarca essa caixinha aqui se você usa SSD, tá? Se você usar HD, não é bom fazer isso, senão dá um monte de problema. Então, família, voltando aqui ao vídeo, então aqui tem essa pasta aqui, Windows X-Lite, e dentro dela já mostrei aqui as coisas que você pode estar usando. Essa pasta aqui opcional é aquela mesma da área de trabalho. Aqui é outra forma de pesquisa aqui, não sei para que serve, mas tem gente que usa. Eu não uso, não sei qual é a finalidade, entendeu? Se tiver algum programador de plantão, alguém que já usou, deixa aí nos comentários. Isso aqui parece que acessa as pastas mais remotas, né? Mais remotas, que eu quero dizer. Eu não quis dizer remoto, as pastas mais escondidas, alguma coisa assim, né? Esse software aí, eu vou dar uma pesquisada com mais calma. O Inaero, como a gente sabe, é para você personalizar o sistema operacional do seu gosto, na sua maneira, entendeu? E é isso, família. É isso que eu tenho. Esse foi o nosso review de hoje, né? Dessa ISO aqui 24H2 versão ultralight. Lembrando, pessoal, que aqui nós não temos acesso ao Hyper-V, a não ser que você usa, que é o Inaero. A não ser que você use um comando lá, e provavelmente ele deva ligar aí, deva funcionar. Mas aqui nesse caso, indo aqui em programas e recursos, que é Programs and Factories, desconsidere meu inglês. Você pode estar removendo aqui esse remote desktop, caso você não faça acesso remoto com nenhum cliente. Ou aqui tem como você fazer acesso remoto, mas se você não faz, para questão de segurança aí, para evitar, é bom você remover. Aquele acesso remoto já vem com Windows, até o Windows original vem, é coisa da Microsoft, tá? E como vocês veem, isso aqui não tem aqui atualização, porque ela é a mais atual, tá? Recente. Então, pessoal, aqui é o Windows Inaero. Ele está sendo instalado, né? Como vocês podem observar. E nesse Windows Inaero você pode estar personalizando seu Windows, você pode estar criando plano de energia, você pode estar vendo qual o tamanho da memória, do pente de memória que você usa, né? Quantos pente de memória, né? Ou o tamanho do pente de memória. Aqui no caso está mostrando o tamanho de um pente de memória aqui, entendeu? Processador que você está usando, o sistema operacional que você está usando, entendeu? Então, no caso aqui, ele foi atualizado para 24H2, porque a base dele aqui, segundo o Inaero, é 23H2 64-bit, ou seja, ele foi atualizado para o 24H2. Ou, provavelmente, o programa aí do Inaero está desatualizado, então ele está identificando 23H2, ao invés de estar identificando 24H2.
Então é isso, família. Isso aqui não é um vídeo sobre Naero. Se você quiser um vídeo sobre Naero, eu vou estar estudando sobre esse software, que eu conheço um pouco. Outros criadores de conteúdo podem conhecer melhor. Pode estar fazendo um vídeo aí no YouTube. Mas o vídeo de hoje foi sobre 24H2 Ultralight. Beleza? O que eu queria mostrar para vocês foi o objetivo. Foi mostrar, acabei não mostrando em programa recurso. E o recurso dele aqui foi removido o acesso. Né? Vai estar na descrição. Entendeu? O que foi removido, o que não foi. Certo? Se você usa Hyper-V, então tá aqui. Se você quiser usar uma máquina virtual para testar sistemas operacionais, usa VirtualBox. E você consegue usar sem Hyper-V. Se você é aquela pessoa que usa Hyper-V, ou para emulador, ou para criar uma própria máquina virtual do Hyper-V, esse sistema aqui não tem. Beleza? A não ser que você ative com algum comando aí, talvez funcione. Valeu, pessoal. Tamo junto. Um grande abraço. Fui!